Hoje nós celebramos aqueles que não apenas ensinam, mas que constroem o amanhã. Em cada aula, uma nova oportunidade de inspirar, de despertar a curiosidade e de criar sonhos. Cada dia, cada gesto, cada palavra constroem um caminho para o futuro. A lição ensinada hoje é uma base sólida para os próximos passos. Nossos professores não estão apenas transmitindo conhecimento, estão plantando sementes de esperança e inovação. O futuro começa agora, com o esforço, a dedicação e a paixão que nossos professores investem. Aos que dedicam suas vidas a construir o amanhã, nós agradecemos. Vocês são os verdadeiros arquitetos do que está por vir. Obrigado, professores, por tantos sonhos realizados. Vocês estão construindo um mundo melhor, um dia de cada vez. Obrigado, professor. Obrigada, professora. Obrigado, professor. Feliz Dia dos Professores. Feliz Dia dos Professores. Obrigada, professor. Obrigada, professor.